It's over. Wrong, assholes. All right, there's two of them. If they split up, make sure you follow Clemente, not the other guy. You know how to drive, all right? Just be ready with the gun. Don't worry about that. Just follow Clemente. He's in the black limo. Hey, Joe, I got eyes too, huh? There goes one of them. Yo, nice job. Clemente's next. Anda. Dispara, Joe. Anda. Boa, já tá. Vamos, fácil. That's the end of him. Can't be sure unless we check. Oi, o gajo não tá ali. This is for Marty. Ah, afinal estava. Now it's over. Let's go to my place. Ficou traumatizado o jogo. You want a beer? Give me Eddie's number. I'll call him. All right. Hello? This is Joe. It's done. Everything went smooth. No, it didn't. Why? Marty's dead. What? They got Marty. We left him there. Okay, what about Clemente? Done. All right. Hey, don't worry about the kid. Small price to pay. The main thing is it's small done. Price? Come on now. That's my fucking friend you're talking about. Joe, don't go taking it out on me. It was your idea. Nobody forced the kid to go. I'm sorry, but shit happens, right? Come by the Falcon tomorrow to get your money. Yeah, whatever. The fuck you're sorry? All right, take it easy now. All right, calm down. I'm sorry, too. More than you think, but you knew the risks. You, too. Hey, this was a dangerous job. You took him along, he died. What, you think the war was any different? And Eddie didn't even know the kid, so don't blame him. You should go home. Okay, well, just give me a minute to get changed. Huh. I'm sorry, kid. I am so sorry. É triste, pá. Muito triste. Oh, pensava que ias vestir uma roupa a campeão. Agora aí toda a banda de fogo. Ai, Vito, tens de que vestir em condições. Algum jeito. Gostava era de ver onde é que está aí o meu carrito. Mas acho que era pedir muito. Teria um carrito. Há de ser este todo velho. Siga. Pegar o carro, vá embora. Ninguém quer isto para nada. Vamos, mas é... viajar para casa. Viajar para casa. Kissed her and she kissed me. One said, ain't that a kick in the air? The moon wasn't really black. I hugged her and she hugged back. Na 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 dee dee. Ah, aqui estão a falar que houve uma explosão de caraças num hotel mesmo todo OP e tal. E pronto, basicamente é isso que o gajo está a dizer. Porque sim, porque a rádio interage com o mundo. Acontece uma batata, pumba, está lá o gajo a dizer, olha, aconteceu uma batata. E eles, ei, a sério, meu, uma batata? Em plena luz do dia? É verdade, sim senhor, aconteceu uma batata. E a batata, vocês não sabem, estava muito perigosa. Uma batata armada. Ei, oh menino, olha o meu carrinho, pá. Este carro, sabes quantos anos tem, pá? Este é mais velho que o teu filho. Tem 6 anos. Não, foi há 6 anos que o gajo foi preso. Mas por acaso é triste o Marty ter morrido. Mas olha, também ninguém, né? Para que é que o Joe levou o moço? Não levava. É isso. Alguns entendem, não faz sentido nenhum, pá. Pô, ainda falta assim tanto para chegarmos... Ah, é já ali. Ah, pois é, que nós agora temos uma nova casinha toda pipi, toda bonitinha. Lá na... Antes... Lá naquela zona residencial de moradias. Hã? Isto aqui é tudo feito de pau, né? Isto não deve ser assim muito caro. Afinal de contas é uma casa feita de pau. Yeah. Vamos lá dormir um soninho. Vamos é comer qualquer coisita. Assim. Alô? Salu? Você é um Pikachu? Me que bonito. Dorme no sono. Ué? Porquê é que isto não mudou de capítulo? Tá mal! Então o gajo foi dormir. Devia ter mudado de capítulo. Ah, que guapo! Vamos lá atender o cell phone. Hello? Yeah, is this Vito? Who's asking? Name's Leon. I'm the bartender at the Lone Star. I'm ringing you because Joe Barbaro gave me your number. Says he's a friend of yours? Yeah. What about him? Well, old Joe been guzzling my top shelf hooch all night long, dribbling on about some cat named Marty, and now he done just gone plain salty on me. What the hell are you talking about? Your friend is out of control, man. He all waving his gun around and shit, and we can't talk no sense to him. Great. Now look, I ain't looking for no trouble with you fellas. Could you please come pick his drunk ass up before he shoots somebody or somebody calls the police? Vito, you got to come on down here and pick his ass up. You coming or not? All right, I'll be right there. And hey, don't give him any more booze till I get there. I'ma try, but your friend, he ain't gonna be down with that. You dig? Hey, if you don't cut him off right now, I'm gonna cut you off when I get there. Got it? All right, man, all right. Just hurry. All right, how many people are in the bar right now? Just me now. Joint was jumping about an hour ago. But now everybody done gone and split. All right, listen. Lock the place up till I get there. I'll be there in a minute. Okay, gotcha. Ai, Joe, só fazes as neiras. Estavas tão bem. Vamos aqui com uma roupa mais confortável para... Isto vai dar milho. Isto vai dar milho. Vou recuperar carros destes antigos fica caro. Vamos levar este. Eu até levava aquele descapotável, mas não quero perder. Uma cena que eu não gosto neste tipo de jogo é que se nós perdermos o carro, não há maneira de o reavermos, não é? Isso é muito mau. E isso é muito mau. Ah! Oh menino, anda! Caraças, foi uma pessoa... Opa. É uma cena que tem fixe este jogo e ao mesmo tempo não é assim muito fixe. Que é o que é? Perguntais vocês. É a condução. Porque a condução é complicada. Porque os carros na altura eram complicados. Mas pronto. Bem, vamos bater à porta. Oh, Vito, you here? Where is he? Over in the corner there. Now look, I tried to cut him off, but the motherfucker was gonna air my ass out if I did. Okay, lock that door. And just give me a minute with him. Had a couple, huh? How you feeling? Vito, about time you showed up. Everybody went home already. Gee, Joe, I wonder why. Oh. Heh, right. You drive here? Nah, I took a cab. I wouldn't park my car in this neighborhood. All right, finish your drink and let's go. You fellas about to leave? Marty, I'll let you out. Here's to you, kid. You went out like a man. Shit, now where'd I put my keys? I'm so sorry, kid. This never should have happened. Never should have happened. What? Jesus. Ah, shit. You gotta be kidding me. What the fuck is wrong with you? I was just... You were just what? Shut your fucking mouth and get your drunk ass outside. Alright, I'm going. What the fuck, meu? O que é que fizeste? Boa. Tá aí a polícia. Só faz asneiras, pá. Só fazes asneiras. Bonito serviço. Bonito serviço. Ui, $59. Meu, aquilo é sangue. Que nojo. Apenas gosto de... Quando vimos assim para sítios novos, gosto de dar assim uma voltita. Porque tem sempre cenas engraçadas. Como puderam ver ali, aquela sanita toda cheia de... What the fuck? Está cheio de polícia. O que estão aqui a fazer tantos carros da polícia? Olhem para o mapa. Está cheio de carros da polícia. What the... Oi! E bem me prender porquê? Eu apenas só levo um corpo aqui no carro. É preciso tanto? Vou até pagar a multa, mas pronto. Sai. Fogo, é preciso tanto carro para prender um gajo? Eu não sou o Bin Laden, caralho. Pronto, às vezes posso parecer e tal, porque já matei muita gente aqui no jogo, mas fogo. Também vamos com calma. Mas ao que parece está tudo tranquilo, consegui despistá-los, mas fogo. Está-se bem. Também estava a achar muito estranho terem ali tantos carros da polícia. Mas pronto. Também é, digamos, normal. Calma, vamos ligar o limite. Ah não, aqui afinal podemos andar a 70 km/h. Pois é, que está a autoestrada, então... Até mais, acho eu. Pronto, agora aqui é que se tem que ter muito cuidado. Isto aqui nem tem portagem, nem tem nada, mas é preciso ter muito cuidado. Pronto, agora já podemos andar outra vez à nossa vontade. Oh, e vamos levar o corpo para onde? Ok. Estamos a chegar, por isso... Ah, filho da mãe! Com licença. Já não falta muito. Porquê que o gajo estava com uma arma na mão sequer? Espera aí! Deixem-me ver se eu percebi bem isto. Nós pusemos um corpo no carro e agora vamos levar o Joey a casa? Só depois é que nos vamos fazer do carro? Está-se bem. All right, we're here. Try not to shoot anybody on the way to the front door, huh? Thanks, Vito. And hey, I'm sorry about... Look, just call me tomorrow, okay? Só faz as neiras, Joe. Temos que agora nos desfazer do corpo. E acho que vamos ter que levar o corpo para a sucata. Acho que sim. Sinceramente, eu continuo a achar que atirar os corpos ao rio é a melhor cena. Porque as enguias e isso comem o corpo e está feito. Faz sentido. Pode demorar, mas faz sentido. Porque as enguias são as melhores cenas para comer. Enguias e lampreias. Mas as lampreias são mais hematófagas. E hematófagas, o que é que isso significa? Alimentam-se à base de sangue. Por isso, pronto. Mas também a sucata não é assim tão longe quanto isso. Também, se calhar é melhor levar mesmo a sucata do que propriamente levar ao rio. Porque assim ainda podemos ficar com o carro e tal. E o carro até é jeitoso. Não é assim nada para ele. Mas não é jeitoso. Se bem que eu acho que o carro vai arder. Pois, nós vamos ter que pôr o carro na demolidora. Ah, então pronto. É isso, é melhor. Prontos. Vamos embora. Cá para cima. E faz a demolição do carro. O achievement chama-se Hey Joe e recebi $420. Não é mal. Não é mal. Não é mal. Hey, look who's here. Yeah. Hello. Everything go shizzle? You looking for work? Sorry, I ain't got nothing for you right now. Ah. Que cena. Ah, isto tem aqui algumas missões secundárias, mas nada... Ah, oh, tem ali um carro. Mas não é assim nada de... Antes que valha a pena. Vamos abrir a fechadura. Tomba. E... Catrapumba. E agora sim. Vamos nos dirigir para... My way home. I left 3 days ago, but no one seems and now I'm gone. Home is where the hatred is. Na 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 na. O na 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 é muito bom quando não sabemos as letras de cor, né? Eu tenho muito esse problema. Problema que não é um problema, né? Só sei partes de músicas. Algumas partes de letras. Mas por acaso esta é muito boa, que é do... a música chama-se Home is where the hatred is. Que é do... Ah, não me recordo. Mas o gajo já morreu. Morreu há... Pai em 2012 ou 2010. O gajo era um grande poeta americano e cantor. Gostava muito. Era o... não sei o que é Gil Scott. Acho que era o... não sei o que é Gil Scott. Ah, Gil Scott Aaron. Yeah, Gil Scott Aaron. É grande cantor. Por acaso adorava a música dele. E a outra que é... New York City. I don't know why I love you. Baby, não, maybe it's because you're mine, like so many others. E pronto. I find it all twisty. E pronto. Ai, cuidado, moço. E pronto, vamos lá chegar à nossa casa, dormir, para termos um novo capítulo à nossa espera. E é isso que nós precisamos, de novos capítulos na nossa vida. Capítulos da nossa vida. Não, capítulos da vida. A nova novela da SIC. Vamos dormir. E... confirma-se? É. Confirma. Capítulo 11, pá. Capítulo 11. Um amigo nosso. 1951. Muito bem. Blim, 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 blim. Who the hell is that? Ah, pois se calhar era melhor vestir uma roupinha. Ah, mas vamos vestir uma... Terno e sobretudo, não. Caríssimo, peraí. Caríssimo. Pronto. Assim dá.